Pessoal, o seguinte, como conseguir o Cristal Sereno em Kingdom Hearts Final Mix? Basicamente, você vai ter que estar próximo ao final do jogo, tá, pessoal? Porque daí os inimigos dos mundos, eles mudam, né? E você vai ter que enfrentar aquele, parece um cogumelo, só que o branco, tá? O melhor local de você encontrar ele é lá na terra do Tarzan. Esqueci, fugiu o nome do cara. Então, basicamente, você vai ter que ficar entrando e saindo lá onde é aquela casa de madeira, né? Casa da árvore. E às vezes ele não vai aparecer, às vezes eles vão aparecer, tá, pessoal? Aí não tem muito o que fazer, é ficar entrando e voltando na tela pra até que ele apareça. E não necessariamente eles vão aparecer sempre na mesma posição, que é a posição que eu estou mostrando aqui no vídeo, tá? Pode ser que sim, pode ser que não. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que selecionar esses carinha e usar a magia Paro em três deles, tá? Então vocês viram aí que eu já fiz em dois e tem um terceiro que está aqui em algum canto. Pronto, está aqui, ó. Usei a magia Paro nele também. Ele libera um pouco dessas bolinhas que recupera o meu PM, né? Meus pontos de magia. E aí o grandão aparece aí dentro da casa. Nesse momento, o que eu vou ter que fazer? Utilizar a invocação do Bambi, tá? Pra ele fazer com que eu recupere o máximo possível dos meus pontos de PM que eu perdi. Porque essa é a função da invocação do Bambi. Então, nesse momento, o chefe ele não some, tá, pessoal? Então, pode pegar aí sem pressa as bolinhas que o Bambi vai ficar te mandando. E aí, você vai precisar usar a magia, né, do aero para te proteger um pouco. E aí, o que você vai ter que fazer? Você vai ter que fazer o máximo possível de hits de ataque no chefe. Somente ataque, tá, pessoal? Então você vai utilizar a magia Paro e começar a bater nele sem parar. Essa é a realidade. Você pode atacá-lo sem usar nenhum golpe especial, que nem eu demonstrei aí. Eu consegui finalizar. Mas é recomendável que use aquela habilidade Artemis, né? Que ele dá bastantes hits no chefe também. Mas não é obrigatório, tá? Você consegue mais hits se você utilizar. Mas mesmo assim, você vai conseguir aquela caixinha vermelha, é a que vai ser o Cristal Sereno. Música.